La carcelera de mi mujer me pidió que gorroneara un filtro de aire. Como si tuviera Eddies de sobra tirados por ahí. Cedo, porque eu tenho... Tá. Então, o que eu tava falando? É, claro que dizem que não é. Hoje o clima tá bom, né? Precisa acordar cedo. Isso que é responsabilidade. Hoje, Eric! Todo prazer! Não. Fornece 330% da vitamina diária. Tá vendendo roupa nova ou usada? Usada. Ninguém mais quer bancar frete pra enviar coisa nova pra cá. Mas quem sou eu pra reclamar? É só pegar a estrada e ver o que caiu do caminhão. Quem tem olho bom acha muita coisa maneira. Tô querendo roupa pra ficar na fineza. Você tá com sorte. Nossos preços também são fineza. Você vai ver. Vi, como você tá, meu bem? Escuta, arranjei uma oportunidade de ouro pra ti. Dizem pelas ruas que quando a Waco diz que é de ouro, é uma bosta embrulhada em papel crepom. É uma situação complicada. Complicada? Tu sabe mesmo vender teu peixe, Waco? O trabalho é como qualquer outro. É só, bom, a exigência do cliente. O cliente pode exigir o que quiser. O que faz esse trampo ser diferente? Quer que tudo ocorra conforme o planejado. Tá até disposto a apostar tudo nessa. Um trabalho desses precisa do seu toque mágico, Vê. Qualquer pessoa menos experiente vai cagar no pau. Ah, valeu pelo voto de confiança. Agora eu sei que é bosta em papel crepom. Então, qual é o lance? Caroline Jablonski, já ouviu falar? Assassinada a sangue frio. Fez um alarde há alguns anos. Eles prenderam o cara, mas agora ele tem chance de se safar dessa. A família da Jablonski quer acertar as contas de uma vez por todas. Você vai passar o cara. Então você quer que eu mate alguém? Espera, liguei pro Dalai Lama? Acho que é o número errado. Você não tá nesse ramo desde ontem, Vê? Sabe o que tem que fazer pra subir na vida. Hoje o clima tá bom, né? Provaram que o cara é culpado? Quer dizer, ele merece mesmo morrer? E eu tenho cara de juiz pra você, por acaso? O que foi que ele fez? Não sou jornalista também. Quero trampo ou não? Beleza. Tô dentro. Ótimo. O cliente vai te esperar num carro na esquina da 6 com a Breton. Num carro? O cliente quer participar. Estar lá pessoalmente quando você der o tiro de misericórdia. Boa sorte. Thank you.
Vê, que bom que você tá aqui. Ué, você voltou pras Aldecaldos, hã? Eles continuam torrando minha paciência até dizer chega. Mas, né? É família. Precisamente. O que aconteceu? Diz aí. Os Espectro levaram o Saul. Os Jacu saíram por aí com uma patrulhinha e não voltaram mais. Eram os Espectros mesmo? Eu andei observando o acampamento deles. Eles têm prisioneiro lá. E um deles é importante. Temos que libertar o Saul. Não sei explicar, mas... sabia que podia contar com tu. Sempre, Panam. A gente é tchum. Não precisa nem pensar duas vezes. Você toma cuidado, senão eu acredito. Aí você não se livra mais de mim. Eu dou conta, problema não. Sei da sua boa vontade, mas você não recusaria um dos melhores fuzil de precisão da Costa Oeste. O grade da Tectrônica. Você já viu ele trabalhando. Vai ser ele a gratidão dos Decaldo. Ah, maneiro. Com um trabuco maneiro desse na mão, tiro vira bomba. Vamos, o Mitch vai lhe falar dos detalhes. Bom, eu vou, tá? Panam e Vê. O que tá rolando? Ela? Depois do que aconteceu com o Scorpion, ela aparece aqui? Deve de estar atrás do Saul. Deixa pra lá. Ô, Panam, é sério mesmo? Você tá querendo fazer isso mesmo? Alguém tem que fazer. Falta é parafuso nessa sua cabeça, viu? Alguém tem que fazer. Cadê o Mitch? Era pra ele me encontrar aqui. Ele vai estar aqui já, já. Ninguém falou de buscar ajuda externa. Nós vai precisar de toda ajuda que puder. Oi? Tem algum cromo aí pra recomendar? Bom, botar cyber implante é igual comprar sapato. Cada um com o seu cada qual. O ideal pra um trilha-rede pode ser inútil pra um freela, por exemplo. Mas, se você anda muito nas terras baldias, vale a pena investir num equipamento de camuflagem. Holopele, camuflagem ativa, pode escolher. Comparada com a cidade, a área em volta pode parecer deserta, mas não é só porque o lugar é vazio que é mais seguro. Eu recomendo esse aqui. Dá pra andar na maciota, não chama atenção. Senão o lance pode azedar rapidinho. Quero botar um chip. Direto ao ponto, gosto disso.
Tá, e como você quer fazer? Pianinho. Um confronto aberto ia ser suicídio. O Mid está no reconhecimento. Você vai de fininho no acampamento dos Espectro. Eu cubro você. Pra ir na surdina? Duas tá ótimo. Não é que eu não queira ir bagunçar a cara daqueles Rafa em todo. É só que... Olha em volta! Os últimos ataques mataram quase metade do grupo! Nosso suprimento tá preso fora do reino... E nosso equipamento... Nem se fala. Nós tá num mar de merda que dá gosto. Não sei se nós vai achar de mão beijada uma boia pra não afundar de vez. Raptaram o seu líder e vocês vão ficar aí esperando? Melhor não pensar o que vocês fariam pra quem tá longe na hierarquia do grupo. Oxe, tá querendo encrenca. Deixa, ela tem o direito de não entender. Olá, Omid. Mandei um drone a voar em cima dos Espectro. Vocês vão dar uma bisoiada ou vão ficar aí balangando o beiço? Mitch, como você tá? Quisera eu que fita isolante resolvesse os problemas do mundo. Mas, pô, não era eu que devia estar nos seus pensamentos, mas sim o Saul. Você vai dar uma olhada ou nem? Bora ver o que tem aqui. Os Espectro não veem ele, não. Camuflagem. Mas isso chupa a bateria igual suquinho. Então anda logo. Eles fincaram o pé numa usina de cimento abandonada com equipamento pesado. O melhor nome pra eles seria gafanhotada. Eles vão voando por aí, tira tudo que o lugar tem e vai embora. Mas dessa vez... Tá vendo o muro? Eles botaram uns equipamentos de segurança meio velho. Pelo jeito, estão querendo ficar mais tempo. Por que será, hein? Ninguém tá sabendo, mas eu acho que um dos motivos é o Saul. Se ele ainda tá lá, vamos achar um jeito de entrar. Aquela vigia deve estar ligada com o resto do acampamento. É a nossa entrada? Talvez, mas também deve ter umas brechas no muro. Uns lugar pouco vigiado. Tá vendo as marcas de pneu? Marca de pneu. Estavam transportando carga pesada. Deve ser equipamento. Ou então o Saul não é o único prisioneiro deles. As marcas vão até o caminhão. Consegue escanear? Deve ser onde estão prendendo o Saul. Ali o prédio principal. O Saul deve estar lá dentro. Vai ser dureza. Tipo procurar um diamante numa tempestade de granizo. Se já não desmancharam tudo aqui pra pegar peça, deve dar pra acessar a rede de câmera. É só achar a sala de controle.
passagem. Vai da garagem até a estrutura principal. Bom, agora já sabemos o que nos espera. Tá tudo limpo? É, vamos resgatar o Saul. Perfeito. Mitch, tudo pronto com o furgão? Eu fiz o que pude. Dá uma volta. Gostei de ver. É, eu dei uma improvisada, sabe? Bom, vai ter que dar certo, né? Espera aí, Cadim. Tem mais uma coisa. Se você achar que Saul ainda tá vivo, vai precisar disso aqui, ó. Superjet alterado, dose cavalar. Vai dar aquele gás no coração do cabra. Assim espero. Não daria pra carregar ele nas costas. Então, todo mundo pronto? Vê, você vem comigo? Ah, claro, eu vou com você. Tá, então você dirige. Quer que eu dirija? Eu vou ter que ajustar a minha mira aqui. Aí sim, tem até rádio no bicho. Podemos dar uma volta, se você quiser. Ainda não acredito que ele deu mole de raptarem ele. Se fosse outro, mas o Saul... Tu mesma disse que ele não tá em forma como antes. É, mas... Passou um monte de civil pela fronteira no meio do bombardeio. Sequestrou um tanque da Petroquem, abria as válvulas, botava um monte de máquina pra fumegar no deserto adentro e dava um show pros garotos. Esse é o Saul de antes. Todos têm seus ídolos. Eu sei, mas é que... Aquilo? Tempestade do capeta! Que merda, hein? Ah, é merda pra mais de merda. Vamos fazer tudo rapidinho. Tá, vamos passar o plano de novo. Você entra nos espectros igual raposa no galinheiro. Mas se o bagulho ia azedar, eu vou estar de longe pra ser seu seguro de vida. Nós vai estar em conexão. Assim que você achar o Saul, vou ligar o postante e dar o pira desse lugar, entendeu? Escondeu o carro. Para do lado do rochedo. Tá, saindo. Vou me empoleirar num lugar e ficar de olho. Então você se cuida lá embaixo.
Tô na posição. Tô te vendo. Você tá perto da estrutura principal. O Saul deve estar por aí. De bobiça? Sai da minha mira!
Acho que eu achei um jeito de me infiltrar. Ótimo. Esses trouxos não são tão espertos. Respirando? Acho que sim. Boa. Pega ele e rapa fora daí. Saul. Você trouxe meu charuto? O seu charuto? Já falei, seus fela da puta. O charuto. Um traçado no esquema. E umas cabrochas pra me fazer companhia. Ou isso, ou pode lamber meu porta-mala. Calma, Saul. Eu tô aqui com a Panam. A Panam? Mas ela foi embora. Não pra sempre. Vamos te libertar. Você... Eu me lembro daquela mercenária. Tu tá só a capa. Isso aqui vai ajudar. Puta, e aí, irmão. Como ele tá? Já dá pra mostrar meu sapateado. Até que tá bem. Pedi um charuto e umas minas pra acompanhar. É bem a cara do Saul. Agora tira o cufino daí. Simbora dessa porra. Tô ligando o motor. Tô chegando aí. Você passou pelos guardas de prontidão? Aham. Se a gente conseguir passar na surdina, a gente pode sair sem disparar nenhum tiro. Falou e disse. Deve ter uma saída direto daí do porão. A tempestade tá só crescendo. Bom, vai apagar os rastros. Nós temos um bom motivo pra não ir direto pro acampamento. Não precisa precaver tanto, senão nós perdemos tempo. Antes tarde do que morto. A tempestade vai lamber nós pra longe. Precisamos de abrigo. A fazenda dos Ingalls? Boa ideia. Vocês conhecem eles? Não tem ninguém morando lá faz tempo. Coisa da biotécnica. Desse lugar. Por enquanto deve estar seguro.
preciso recobrar o fôlego. Bem na hora da boia. Tô com fome, não. Acabei de engolir uma arroba de areia. Parece que vamos passar a noite aqui. Ia ser bom se tivesse luz, né? Você me ajuda a procurar a ver. Eu procuro aqui. Tem muita tralha maneira. Os Ingles saíram apressados. A biotécnica fez uma proposta boa. É, do caralho. Vende suas terras ou... Você não sabe pra dizer. Opa, funcionou. Abemos luz. De carangado. Tentei ligar o aquecedor, mas não consegui. Você pode olhar. De repente você dá o toque. Uai, quer saber? Você podia olhar o fusível lá fora. Talvez esteja solto. Se for isso, dá uma mexida nele que eu acendo esses peluncos aqui. Tá, só um minutinho. Obrigadinho. Se o Saul morrer que nem picolé, vai ser um dia jogado fora. Tá vendo o que eu tô vendo? A validade é de antes da última guerra. Tomara que não tenha virado veneno. Hoje foi nosso dia de sorte. Sorte? Escolheu bem a palavra. Ih, senta que lá vem sermão. Ó, sem sermão. Mas nós precisamos prosear. Esses espectro cuzão, isso não devia ter acontecido. Eles queriam tudo. O local do acampamento, as rotas, ponto de descarga. Se ele soubesse o estado que nós está, um ou dois ataques já teria acabado com a gente. E se você não tivesse armado um ataque, ó, aí eu já tá... Não é hora pra isso. Vocês estão mortos. Acho que você tem razão. Não vamos conseguir enfrentar os Raven só nós. Então você ia vender nós pra biotécnica? Vê, diz pra ele que é uma bosta de uma ideia. Eu concordo com a Panam. A ideia é bem merda mesmo. Obrigada. Como você pode saber disso? Sabe o que eu mais gosto nos nômades? Esse gosto, não, essa fome de liberdade. Não é fácil chegar em Night City. Os corpos estão com as garras enfiadas em tudo. E eu não acredito que você entregaria pra eles o que você tem de mais precioso. Obrigada, Vê. Eu não podia dizer isso tão bem. Nós já teve nossas rusgas. Algumas, que nem qualquer família. Passado é passado. Também acho isso. Se você quiser voltar, vai estar todo mundo te esperando de braço aberto. Mas umas coisas tem que mudar, Fraga. Não dá mais pra furar a fila toda. Ih, tava demorando. Quer saber de uma coisa, moleca? Nós vai ter muito tempo pra esganar um ao outro mais tarde. Ah, sim, espero. Mas agora, eu tô querendo mesmo é tirar uma painha. Quer ajuda? Vai te lascar.
Vocês sabem como eles chamam essas tempestades no norte da África? Rabos. Nu, que palavra massa. Tá, porra, o que foi isso? Aos Rabub. Isso! Aos Rabub! Tem gosto de octano. E você acha assim melhor? Não, só diferente. É, uai. Aqui hoje tá um hotelzinho, tá não? Aconchegante, com cervejinha. Só tá faltando recepcionista mal educado. Satisfeita com os serviços, senhora? Se melhorar, estraga. Como tá o uísque, senhora? Morno. Com aquele gostinho de alumínio. Tenso, mas bom. 4 de 5 estrelas. Senhora, para seu maior conforto, seria melhor tirar os sapatos. Depois de suar feito uma vaca, vai baixar a vigilância sanitária. Imagina, depois de um dia tão agitado, a senhora merece relaxar. Ah, e no que você tá pensando? Aqui na Califórnia Independente, a satisfação do cliente é prioridade. Seu desejo é uma ordem. Eu queria uns travesseiros macios. Aí vai ser difícil arranjar. Vamos ver. Quer saber? É melhor nós dormir. Foi um dia do cão. Vou ver. Tô feliz que você veio. Foi importante pra mim. Você tá ouvindo? Não. O vento diminuiu. Não posso falar pelos Rabub, mas... eu não consigo pregar os olhos quando passa um chinook azucrinando pela planície. Não preguei os olhos. Em nome da equipe do Motel Califórnia Independente, desejo-lhes bons sonhos. Bons dias. Você dormiu bem? Bom trabalho, Vi. A moda antiga. E o Saul, como é que tá? Cabeça rachada, 6 costelas trincadas, os rins doendo, mas tá de volta. Já bancando o chefão. E você? Nossa, minhas costas estão dormentes. Vou pra um mecânico assim que chegar na cidade. Tem umas molas fora do lugar. Eu dormi que nem passarinho. Você tem um ombro bom de apoiar. Não queria não, mas tá na hora de eu puxar minhas carroças. Peraí, achei que tu ia voltar pra usar o Decaldos. Ficar com o clã. E se ainda é assim? Opa! Ontem à noite, quando nós estava falando com o Saul... Obrigada por ficar do meu lado. Mas tem uma coisa. Os espectros, a invasão... É o começo de uns negócios e nós vai ter que se preparar. O Saul vai ajeitar tudo no acampamento. Já eu... Você o quê? Os Raffin quer descobrir nossas rotas, né? Então é a vez dos Aldecaldo. Temos que preparar o terreno. Mais uma coisa. Seu pagamento. Cuida bem dele.
Ele me serviu tão bem. Ele tá em boas mãos, Panam. Tô sabendo. Opa! Obrigada. Mais uma vez. Que bom. É um prazer ajudar. Se cuida direitinho. Tu também, Panam. E lembra, tô te devendo. Tá bom, vamos voltar pra cidade ver. Eu já tive a minha cota de sertão. It's getting hot in here. It's 98.7 body.